Ele disse: quando ele entrou em Jerusalém, toda a cidade se comoveu, dizendo: quem é este? Quando uno lo conoce, uno vive lo profético. Uno persigue sus planes. Quando você escrever seu problema, não lo escriba como antes. Escriba já profetizando, profetiza. Pare de orar. Comece a profetizar. Pare de quê? Comece a quê? Profetizar. Jo profetizo que mi marido, mi hijo, mi hija, mi padre, mi madre, jo profetizo que el plan de Deus se cumpra em mi vida econômica. Olvídate de lo que usted quiere. Quizás usted queira trabalhar em uma empresa, pero usted já le perguntou a Deus se é plan de ele? Porque quando nós outros, uno pode estar no melhor lugar do mundo, pero se uno não está dentro do plano de Deus, dentro da vontade de Deus, você vai fracassar. Nossa vitória não é determinada por lugar e por nenhuma circunstância, é determinada por lo que está planeado e no céu, para cumprir-se aqui em la terra. Então, não queira o que você quer, queira o que Deus quer. Você não ora: Senhor, que seja este a tua vontade? Sim ou não? A vontade dele é boa ou mala? Perfeita ou imperfeita? Agradável ou desagradável? Então, se profetiza o que és da vontade dele. Amém.